O governo federal vai compensar em quase 27 bilhões de reais os estados que perderam arrecadação no ano passado. A perda ocorreu por conta da lei que limitava em 18% a cobrança do ICMS de setores estratégicos, como energia elétrica, telecomunicações e combustíveis. Os governadores chegaram a informar que a limitação da alíquota em 18% gerou perdas de 45 bilhões de reais no último semestre de 2022. O valor de 26,9 bilhões de reais foi cravado após pouco mais de 2 meses de negociações. Uma boa parte disso já está resolvida, porque alguns estados conseguiram liminar para não pagar as parcelas referentes às suas dívidas com a União. Teve estado, inclusive, que deixou de pagar mais do que teria a receber, e isso vai ser dado um tratamento específico quando isso aconteceu. Os valores serão abatidos da dívida dos estados com a União. Aqueles que não têm dívidas vão receber aportes de recursos. O impacto, assim, ele vai estar diluído ao longo dos próximos, deste ano e mais 3, né, até 2026. Ele virá via abatimento de dívida, né, para aqueles estados que possuem dívida com a União. E, em alguns casos, tem estados que não têm dívida ou têm uma dívida muito pequena e ocorrerá aportes nesses casos. O governador do Piauí, que representa os 27 governadores nas negociações, informou que, além do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o acordo ainda será levado ao Congresso Nacional e ao Supremo Tribunal Federal. Chegamos finalmente a um meio termo que agradou, né, ou pelo menos possibilitou que os 27 governadores e governadoras assinassem um acordo junto à Secretaria do Tesouro Nacional, e agora vamos levar ao Supremo Tribunal Federal. Então ainda tem outros passos para virar realidade esse acordo, porque envolve matéria legislativa que foi judicializada, então é importante que tenha participação do Congresso Nacional e também a homologação pelo Supremo Tribunal Federal.